Então tá aqui de volta, vamos gurizada. Hoje a apresentação de Soares. Hoje começa o ano do Grêmio, o melhor ano, esperamos, né? O melhor ano do Grêmio dos últimos pelo menos 10 anos aí. Vamos ver se a coisa começa a engrenar. E estamos aqui. Qual é o teu nome, irmão? É Arthur, vamos Grêmio, aqui é Soares, pô. Aqui é a Celeste, cara. Aí, vamos, meu, é isso aí, velho. Tamo junto. Cara, tu fala de onde? É, Porto Alegre. Porto Alegre mesmo. É isso. Tamo junto. E, cara, o que tu espera do Grêmio esse ano aí? Cara, eu espero pelo menos um título, né? Um título. Qual título tu quer? Ah, o Brasileirão faz tempo que a gente não vem. Ah, esse aí eu também tô querendo. Dá pra vir, já tava fazendo tempo já pra vir. Não, tamo junto, irmão. Cara, eu quero saber a tua opinião sobre o Douglas Costa, mano. Tu gostaria dele? Cara, eu acho que sim. Tecnicamente, o Douglas Costa é indiscutível, é um baita jogador. Mas, pô, o que ele fez com a torcida do Grêmio, eu acho que não merece mais. Não merece mais, né, mano? Ainda mais agora, cara. O Grêmio voltar pra Série A com o Soares, de repente o Michael, e aí o cara querer aparecer de novo. Não, deixa ele lá nos Estados Unidos, né? Deixa ele lá quietinho lá. Tamo junto, Arthur. Valeu, irmão. Tamo junto, mano. Abração. Basicamente mais do que a metade do público aqui na esplanada, tem gente na rua ainda pra entrar pra ver o Soares. É o seguinte, cara, vai ficar uma galera sem ver o homem, porque estão pedindo hoje, tá tudo diferente, estão pedindo hoje agora o ingresso impresso, coisa que nunca aconteceu em nenhuma gestão da arena aqui do Grêmio. Eu espero que, cara, isso seja um problema que seja resolvido para os jogos, pelo menos, né? Porque, com certeza, a gestão do Grêmio tá muito boa, sabe? Eles estão fazendo um ótimo trabalho, mas, cara, é sacanagem eles pedirem para imprimir ingresso, mano. Nunca vi isso na minha vida, né? Mas vamos tentar entrar. E aquela coisa, se eu não conseguir... É, vocês estão olhando aí já. Vou fazer um bolão, né, mano? Porque eu quero ver o Soares, a gente comprou o ingresso e não deixar entrar só com o celular, é um absurdo. E vocês estão vendo, essa galera toda que tá na rua aqui, ó. Provavelmente não vão ver o Soares, só se atrasar, porque 15 para as 8 é o horário marcado pra ele aparecer e 8 horas termina a cerimônia. Então, 8 horas começa, 8 e pouca, começa a coletiva do Soares e provavelmente uma galera aí não vai conseguir assistir aí a apresentação. Acredito até que agora já está acontecendo a abertura, né, da apresentação, que agora é 7h30. E, cara, dentro da arena, deixa eu ver se eu já tenho a informação aqui atualizada de quantas pessoas tem dentro da arena. Passaram pra mim aqui. Ó, dentro da arena tem 18.500. Cara, se lotou a arena, se foi esgotado os ingressos, 7h30 já era pra ter pelo menos uns 80% dentro. Então é isso, gurizada. Vamos ver. E vamos ver o que vai acontecer aqui. Porque tá uma correria, uma galera na rua. E vamos ver se a gente vai conseguir entrar. Ai, ai, ai. Complicado, mano. Complicado. Mas só queria ver o Soares, né, Anderson? Não, só vim por isso. Só, pô, velho. Daí a gente vem, faz toda uma mão. E aí chega aqui e não vamos conseguir ver o homem. Mas é uma emoção, né, mano? A gente jogava com o cara no Ingeleva aí, no PES. Agora vê o vestido da camisa do Grêmio, parece Master League. É. Então vamos lá que esperamos que eles tenham... Ô, Lãozinha! Aí, ansioso? Ó, vai entrar? Aí eu vou entrar. Aí, Mandesco. Olha aí. Voltando, vou entrar.
Tem ingresso. Amigo de ingresso. Azulente, mocinho, famoso da final. E aí, tá ansioso pelo Soares? O Soares é o melhor do mundo. Melhor do mundo. O Soares vai ganhar gol do Brasil, eu ganho brasileiro. Isso aí. Tamo junto, irmãozinha. Azulente. Oi? Azulente. A gente vai direto agora no Gramado Oeste. Azulente de Portão. Isso, lá no Gramado. O teu é no Arquibancada Norte, então é geral. É aqui? É, tem que fazer a volta lá. É aqui? Isso, tem que fazer a volta por lá. O Soares é o melhor jogador do mundo. O Soares e o Sosa. Isso aí, vai. O meu irmão de Jesus, o Soares. Isso aí, vai dar tudo certo. É o Grêmio. É o Mozinha. Ah, dá uma olhada pra você, cara, filho, Mozinha. É o Grêmio. É o Quequinho, o Grêmio, sabe, o cara do Sul, Quequinho. Vamos que vamos. Campeão da Copa do Brasil e Brasileirão esse ano. O Grêmio ganhou a Copa do Brasil e o Brasileiro esse ano. Vamos! Vai! Olá, Brasileiro, vamos entrar agora. Que hora agora, Anderson? Mas... 20 para as 8, vamos lá, bora! Valeu! Tá tranca liberada aqui, pessoal! Pode passar aí! Pode passar aí! Vai! Pode passar! Pode passar! Entramos, meu, é isso aí, cara, e realmente não estavam passando no celular, né? A gente teve uma boa vontade ali do cara da segurança que conseguiu ali liberar pra gente. Que bom, né, mano? Estamos na areia. Ah, irmão, já tá crescendo. Vamos ver o homem. Vamos lá. Foram bem, hein? Luiz!
começando a passar o vídeo ali. Porto Alegre amanheceu de uma forma diferente. Fala aí, meu. Ontem, desde as primeiras horas da manhã, esse símbolo aqui, ó. A mãozinha do Soares. O que tu acha que o Grêmio ganha esse ano? Tava estampado em pontos históricos. Tá confiante. Pra marcar e pra recepcionar o Uruguai, o atacante do Grêmio. O estádio Cachoeirinha também. Vamos dar uma olhadinha como é que foi, então. É nossa, é nossa. O mínimo, né? O mínimo. O Brasil.
feito é um momento de festa, mas como presidente do Grêmio, eu queria apresentar somente um pesar a todos os familiares do Rei Pelé, ao Santos, para a semana que vem do futebol brasileiro. Queria também falar para todos vocês desse momento histórico que vocês estão sofrendo hoje. Nós vendemos mais de 33 mil ingressos em menos de 60 horas. Esse talvez seja o maior público dos últimos 24 anos da Curadora. E não para assistir o jogo, para ver o nosso futuro chegar. Parabéns, torcedor. Thiago, sou de Alvorada também. Pra mim, Douglas Costa já era, velho. É um ex-jogador que ele fez com o Grêmio, nunca honrou a camisa do Grêmio. Isso aí, tamo junto. É, gurizada, acabou. Agora é esperar que o Soares faça a diferença nesse time. A gente sabe, né, que potencial ele tem. Mas tudo vai depender do time todo, né? Se vai ter entrosamento com os que chegaram, com os que vão chegar e com a base, com alguns grupos da base que vão ainda subir. Douglas Costa, a galera não quer mais. O Michael deve chegar aí em breve, assim que cair o transfer ban lá do Al Hilal. E temos ainda
possível chegada de mais alguns reforços. Lateral direita, João Pedro deve estar chegando. Rafael Carioca está sendo estipulado também para a volância. Eu acho uma boa se de fato for sair o Vila Sante. Se o Lucas Leiva, de repente, cara, se tudo não der certo, né? O Lucas Leiva pode até não jogar mais, então o Rafael Carioca seria uma boa opção. E o Vila também tem aí uma suposição, os boatos rolando, que poderia ser mais um jogador. Vamos ver o que vai acontecer com esse time do Grêmio. Cara, tô bem confiante, e uma pena que a gente não vai estar na Libertadores, nem Sul-Americana, nem nada. Mas Copa do Brasil, brasileiro, tô bem confiante. E tô cansado de subir escada. Sedentarismo tá foda. Anderson, o que a gente vai ganhar esse ano, meu? Vamos profetizar aí, profetizar que não rolou nenhuma partida ainda, por enquanto é só vontade. E aí? Acredito que uma Copa do Brasil dá pra buscar. Copa do Brasil? Só a Copa. Só a Copa. Brasileiro não. Cara, montando um elenco mais... Nossa, quer mais? Mais tá exigente, tá exigente. Quer mais? Acredito que... E dá pra meter um Brasileirão também. Acredito que sim. É isso aí. Ai, vamos lá então, gurizada. Deixa o teu like no vídeo, te inscreve no canal. Tamo indo agora pra casa. Daqui a pouco tem a coletiva, na verdade. Já deve ter acontecido, porque o vídeo vai depois, né? Vai ter sido depois da... Ô, meu, chega aí. Diz aí, meu. Eu gostaria do Douglas Costa de volta ou não? Não. Não, já não, era, né? Já era. O Zito já vai matar ele. É isso aí, tamo junto. É isso aí, gurizada. Ninguém quer mais o traidor, né? O Douglas Costa. O que se dizia gremista. É isso aí, deixa teu like, se inscreve no canal, até o próximo vídeo.